Fale. Oi, pessoal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é sábado, Cris tá trabalhando, estou aqui com as crianças, já me arrumei, ó, carinha inchada porque não dormi direito essa noite, foi punk. O Joaquim tirou uma soneca ontem de 3 horas, ele dormiu das 3 às 6h30, então vocês imaginem que à noite ele deu baile, né? Aí não dormimos direito. Mas tudo bem, vida que segue. Hoje eu preciso trabalhar, porque essa semana eu fiquei extremamente parada por conta de estar com a bronquite atacada e tudo mais. E aí hoje eu tô me sentindo um pouco melhor, então eu vou trabalhar, preciso gravar vários conteúdos lá pro Instagram, aqui pro canal também. Hoje vocês vão passar o dia aí com a gente. Eu tenho um vídeo pra gravar agora, vou fazer o roteiro dele certinho pra eu poder otimizar o meu tempo mesmo na hora da gravação. E hoje a gente vai visitar uma casa, que é aqui perto da casa onde a gente mora, que eu comentei com vocês, acho, no vídeo passado. E aí a gente vai visitar essa casa, eu vou levar vocês junto com a gente. Talvez seja essa casa que a gente vai morar, ainda não sabemos, vamos ver como ela está, se a gente vai gostar dela realmente. E aí, enfim, no decorrer dos dias, no decorrer dos vídeos, eu vou contando um pouquinho mais pra vocês, tá bom? Então agora eu vou organizar o meu roteiro pra poder gravar. Eu já tô pronta, troquei de roupa aqui. E vamos que vamos, né? Gente... Voltamos, Joaquim acabou de acordar, preguiçoso. Ele tirou uma soneca bem longa de novo. E agora a gente vai ver uma casa. Vamos ver como ela é. E se dá pra gente, né? Vamos ver como que vai ser, vou mostrar tudo. Vou dar uma espiada por dentro. Tá difícil, amor? Foi? Abri a porta. Uau, vamos ver como é. Olha a lareira do Papai Noel. Dá a mão pra mamãe. Banheiro. O que é aqui, será? Tipo um porão aqui, né? Essa parte não dá pra entender muito. É. Vamos descer a escada. Vamos, Joaquim? Quer vir no colo pra descer? Sim. A escada. Meio confusa a casa. Aqui acho que é a cozinha, né? Aqui não sei o que é. Aí voltou. Um banheiro. Aqui é enorme, ó. Acho que tem 2 quartos. Nossa, que bonito. Olha isso, olha. Uma maravilhosa. Olha a vista. Olha o pau. Uau. Olha a vista, Joaquim. Você quer ver? Olha a vista, Joaquim. É uma suíte. Parece. Ó, tem um cavalo lá. Tá vendo? Nem parece. Olha, é uma suíte. Calma, Lili. E aqui? Suíte? Você nem sabe o que é suíte, Joaquim. É mesmo. Mas que casa mal dividida. É esquisito, né? É, não dá pra entender o que é nada. Aqui são 2 quartos, né? Aqui é um labirinto. E a cor da casa é bem feia também. Daí sei lá o que é aqui. Aqui é de comida, sei lá. E aqui é a área gourmet, né? É, aham. Essa parte é legal. Gente, chegando da rua já tem um tempo. Vocês viram aí, né? A casa não era bem o que a gente pensou. Uma casa bem ruinzinha assim, esquisita. Construção velha. Não vale o valor que eles estão pedindo. E é uma casa muito mal dividida. Parecia um labirinto, não dava pra entender nada. Então não vai ser essa casa. Mais uma vez, não achamos a nossa casa ainda.
E aí, a gente viu uma casa aqui no outro bairro. Passamos na frente, que ela tá pra alugar também, mas o aluguel tá um pouquinho alto. Mas a gente vai dar uma olhada nela, porque parece ser uma casa boa, sabe? Aí voltamos, as crianças me ajudaram a fazer um bolo de cenoura. Eu acabei de terminar, fiz a cobertura e tudo. Olha que coisa mais linda. Ele tá muito bonito. Primeira vez na vida que eu acerto um bolo de cenoura, gente. Olha que coisa mais linda que ele tá. Sério, ó, grandão. Eu nunca consegui fazer um bolo de cenoura, sempre deu errado. Mas eu já descobri o que eu fazia de errado. Eu sempre colocava leite na receita e não vai leite. Então acho que por isso que dava errado. E dessa vez deu certo. Gente, tem um neném espacial aqui. Cadê o meu neném espacial, hein? Olha o pijaminha dele, que bonitinho. Se o meu fosse de estrela e não de coração, dá pra gente ficar igual dele. É, mas dá pra você pôr o seu pijama também. A Lili tem um pijaminha assim também, dessa... de plush assim. Ai! Ó, minha meia rasgada. Olha, tem bolinha dele. Ele ganhou essa roupinha essa semana, ganhou uma sacola com um monte de roupa e aí veio... máscara. É, e aí veio esse pijaminha, né, Lili? Esse mais um, só que o outro é tamanho 4. E esse tamanho 2 deu certinho nele, ficou tão fofo. Pessoal, Espacial, Joaquim. Pessoal, olha, ele aprendeu os super-heróis. Mostra aqui que você sabe os super-heróis, filho. Senta certinho. Tá frio pra você ficar deitado no chão. Mamãe, que lindo. Levantei. Ai, neném grande. Eu acho que eu já sonhei com isso. Tá tendo um déjà vu? Eu já sonhei que ele tava aqui. Quem que é esse? Uki. Quem que é esse aqui? É o homem D? Essa é a B? Esse é o capitão A? Esse é o Homem-Formiga. Esse é o... Esse é o... Esse é o Visão. E acabou-se a diversão. Ai, meu Deus, que muito bonita. Gente, vamos fazer uma fogueira. Eu dei ideia. Vamos fazer uma fogueira. A Lili pegou um monte de gravetos hoje que a gente foi no parque à tarde. Aí eu ia usar pra à tarde brincar não, com de Zeca. dia. É. E aí a gente vai fazer uma fogueira. Tá bem frio. Fogueira, filha. Você vai fazer fogueira? É a primeira vez que a gente vai fazer fogueira. É a primeira vez que a gente vai fazer fogueira e a gente vai assar marshmallow. É, a gente comprou marshmallow pra assar marshmallow. Mãe, eu vou colocar esse balde aqui só pra segurar. Por enquanto. E aí a gente vai fazer uma fogueira agora. Nem sei como é que faz, mas vamos tentar. Ó, vocês estão vendo? Estão tacando fogo lá, ó. Bem aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui. Aqui, ó, fogo. E tem mais fogo pro lado. Tá o caminhão de bombeiro lá, tudo. Tá bem com bastante fogo. Tava com mais fogo, agora deu uma diminuída já. Gente, olha, a mamãe tava colocando aqui os carvão, não sei como que fala. E agora ela vai tentar, você vai tentar acender o fogo? Vou. Tá, tira a mão, Joaquim. Então, tentativa número 1. Gente, desculpa o barulho do Zeca, né? Porque ele vai ficar latindo. Chegou às 6 horas, é hora dele ficar só latindo, né?
Uau, essa coisa é legal. Igual, vou colocar vocês também longe, né? Pra não acontecer nada com vocês. E com o celular da mamãe. Pronto. Mãe, cuidado, menina. Uou! Começando a mamãe, ó. Ó o seu golpe. Senta aqui com o número 2. Gente, vou filmar com o celular mais perto. Gente, olha o fogo. Vou dar um zoomzinho pra vocês conseguirem ver melhor. Ali, ó, tá vendo, gente? Não chega perto, Joaquim. Mamãe. O que é isso, filhinho? Tá apagando, tá apagando. E deu certo nossa fogueira. Estamos assando marshmallow. Gostou, Lili? Se é o que você queria, tá bom, mamãe. O Joaquim tá comendo sem assar. Vem pra cá desse lado, Li.